Só tenho que agradecer a todos vocês que estão aqui. 25 anos é uma data para lembrar. Obrigado a todos. Obrigado, Fernando e André do PRIME, Guida Silva, D-Formation, MC Johnny Def, Mário Caligari, André, está ali escondido, mas mais importante de tudo, à minha família, à minha esposa que está aqui, Lícia, à minha filha, Mariana. São eles, a minha família, que me fazem estar aqui há 25 anos. E vocês? Portanto, obrigado. Não sei o que é que hei de dizer mais. Obrigado a todos. Obrigado, equipa do ACT. Obrigado, equipa do PRIME. Diogo, D-Motion, Nelson Wake Up Productions. Toda a gente que tem contribuído para eu estar aqui há 25 anos. Vocês, obrigado.